Olá pessoal, tudo bem? Família Feliz hoje está aqui nesse sobrado maravilhoso, que fica a 500 metros da praia. Olha que rua maravilhosa. Então, entra e vem comigo. Olha que imóvel maravilhoso, gente. O fino acabamento já começa pelo teto. Onde você vê uma garagem com teto rebaixado? Olha que capricho. Entre e sinta-se em casa. Nos acompanha. Olha essa sala, gente. Olha o tamanho dessa janela. Que espetáculo, que coisa maravilhosa. Teto todo trabalhado, simplesmente é um sobrado maravilhoso. Vamos para a cozinha. Antes aqui nós temos esse lavabo, tá? Muito bem equipado. A cozinha, olha. Teto rebaixado também, tudo de primeira, gente. Aqui nós temos uma lavanderia. Temos esse corredor aqui, ó, bem amplo, tá? Se você tiver um pet, tem espaço para cachorro correr. Ó, gente, chega mais. Ó, bancada maravilhosa. Aqui você tem a opção de colocar uma churrasqueira elétrica, gente, que é bem prática, tá? Temos essa opção. Aqui nós temos a lavanderia, tá? Tanque, com espaço para você colocar a sua máquina de lavar. E mais um lavabo de apoio, tá bom? Agora nós vamos lá para o piso superior, para as suítes. Se preparem. Pessoal, como eu falei para vocês, as suítes são maravilhosas, tá? Vem comigo e acompanha. Gente, vamos começar pela suíte número 1. Começamos aqui pelo banheiro da suíte. Ó, com box todo montadinho. Ó, porta diferenciada. Ó, gente, ó o teto, LED, iluminação, gente, iluminação natural. Aqui você não tem uma lâmpada acesa, tá? Ó a sacada. Ó que maravilha. Um espaço que dá para você colocar uma rede, uma cadeira. Um espaço maravilhoso para você sentar, ler um livro, ficar à vontade. Bom, tem até ponto de TV, ó. Tá? Agora vamos para a suíte número 2. Vem comigo. Tenho certeza que vocês vão gostar. Ó, gente, essa é a suíte número 2. Banheiro também, um acabamento excelente. Também uma iluminação muito boa, teto todo trabalhado. Espero que vocês tenham gostado, tá bom, gente? Esse sobrado, ele é novo, o valor dele é R$488 mil. Também aceita financiamento bancário. Entre em contato conosco, nós fazemos uma simulação para você e cuidamos do seu financiamento do começo até a entrega da chave sem custo adicional, tá bom? Um grande abraço.